Moradores da cidade de Paulo Frontin, que foram até a Câmara de Vereadores acompanhar a sessão ordinária na noite desta terça-feira, dia 19, esperavam que a maioria dos nobres edis, eleitos pelo povo, votassem a favor da comissão parlamentar para iniciar a investigação de dois vereadores, Juliano Franczak e Edson Estelmach, os quais teriam, segundo a denúncia feita por um comerciante da cidade, cometido o crime de improbidade administrativa, ou seja, um ato ilegal aos princípios básicos da administração pública praticado pelos agentes públicos durante o exercício da função. No ano de 2017, quando o vereador Juliano Franczak, juntamente com eles, se deslocavam para Curitiba para falar com o deputado Nelson Justus, do DEM, o vereador Juliano passou antes em uma cidade do interior de Santa Catarina com o intuito de acompanhar a venda de seus produtos, fumo, realizando tal façanha com o veículo da Câmara Municipal de Paulo Frontin, ou seja, em horário, a serviço do município e com o veículo oficial, o que é proibido por lei. Também lhe confidenciou naquela mesma conversa que o vereador Edson von Stelmach, quando houve a denúncia dos desvios de dinheiro do aluguel do ginásio de esportes municipal, o qual gerou uma CPI contra o ex-prefeito Sebastião Elias da Silva Neto, o mesmo Miguel Ângelo Gruba, procurou o vereador Edson para que resolvesse esta questão, pois o caso trata-se de desvios de dinheiro público, sendo que o vereador Edson lhe disse que não iria se envolver nesta questão. Ou seja, esse é um dos deveres do vereador, tendo o vereador em questão se omitido de seu dever funcional, incorrendo além do crime de omissão em quebra de decoro da classe. E após os argumentos dos acusados e dos demais vereadores sobre a denúncia, ficou claro que a maior parte estava contra o início da investigação. Eu acho que bastante coisa aí está envolvendo a política aqui em Paulo Frontin, por isso que está acontecendo tudo isso aí. Para mim, agora 2 anos depois, quase no final do mandato, fazer uma nova CPI para apurar esse caso, então tinha que ser investigado no início. Então, para mim, não tem nova CPI. E com os olhares fortes, demonstrando na expressão um total nervosismo, a maioria dos vereadores que tinham o direito de votar foram contra o início da CPI. Repito o que eu falei antes, eu vi tudo, estou vendo tudo. Após a sessão, tentamos gravar uma entrevista com os envolvidos, mas eles não quiseram falar com a nossa reportagem. O presidente da Casa de Leis também recusou o nosso pedido de entrevista. Já o vereador Hernani, que votou favorável à CPI, lamentou o arquivamento do processo. Olha, é lamentável. Como vereador, eu até me sinto envergonhado nesse momento, porque, como nós falamos aí, é uma denúncia. Eu acho que todo tipo de denúncia deve ser acatado, e um legislativo, uma casa de leis, está aí para denúncia, para nós investigar, para chegar na verdade. Então, é lamentável o que aconteceu, a população compareceu e, infelizmente, né, tivemos apenas 2 votos favoráveis aí. Inclusive, na hora da votação, eu também questionei isso. Nosso sistema aqui de votação sempre é vereadores favoráveis, permaneçam como estão, contrários, levantem-se em pé. Até isso foi feita uma inversão, não sei porquê, se teve uma jogada ou não, foi feita essa inversão também na hora da votação, né?
lamentável o que aconteceu na noite de hoje aqui em Paulo Frontin. O vereador João disse ter motivos para ser contra a abertura da CPI. Eu fui desfavorável por um motivo. Já houve uma denúncia, foi feita uma CPI em questão do vereador Edson Stelmo. Essa CPI durou cento e poucos dias. Tinha um prazo de 90 dias, foi pedido mais um prazo de 45, 125 dias. E foi arquivada sem achar nenhuma irregularidade. Né? Então agora vem a nova denúncia de novo e querendo que investigue novamente. Mas se já foi feita uma investigação, não se achou nada, na próxima denúncia eu acho que não vai achar novamente nada. Então por isso que eu sou contra fazer uma nova CPI sobre esse caso. Então, no seu ponto de vista, o vereador é inocente? Eu acho que sim. A gente conversou com Miguel, que foi atrelado como testemunha na denúncia e fez o uso da tribuna. Ele disse estar envergonhado e que a ação dos vereadores de arquivarem o pedido da CPI para investigar as irregularidades entristece o morador. Eu me sinto envergonhado de dizer que eu faço parte de ser um dos 7 mil e poucos habitantes do município de Paulo Frontin. Me sinto envergonhado saber que a Câmara age dessa forma. Simplesmente me sinto envergonhado, sabe? Porque quando eu tomei a tribuna para falar, por que que eu citei os nomes que sabiam dos fatos? Ninguém falou nada. Porque eles sabem que é verdade. Eu não sonhei que eu viajei no carro da Câmara indo a Curitiba, mas tomando um trajeto por Santa Catarina, Rio Negro, com filipeso de fumo do suposto vereador. Eu não sonhei com isso. Eu fui eu e meu filho. A gente é testemunha disso. Como o senhor é testemunha desse caso, então, o senhor afirma com todas as letras que o vereador do crime de improbabilidade administrativa? Sim, com toda certeza. Ele é vereador do meu partido, eu sou presidente do Partido Democrata, e ele é vereador do meu partido. Eu tenho vergonha de dizer isso. E agora? O que o senhor espera disso? Nós vamos mover uma ação. Nós vamos mover uma ação pública, fazer um abaixo-assinado e vamos levar para a promotoria pública. Não vai parar por ali. A gente não vai deixar quieto. Porque eu não sou favorável a falcatruas, favorável a engavetar coisas.